Gente, aquilo é mexerica, viu? Madurinha. Olha que felicidade que tá aquele pé de mexerica. Certeza que ele tá ali só agradecendo a Deus pela chuva. As plantas tudo, gente, fica tudo feliz, olha. Olha o pé de mamão. Olha o pé de laranja, gente. Gente, olha a felicidade das galinhas. Olha lá. Elas estão ali na chuva, ó. Acho que passaram tanto calor na vida delas, coitado, que elas não estão nem aí, estão banhando na chuva assim mesmo. Porque foi muito quente, viu, gente? Muito quente mesmo. E os marrecos, eles estão lá embaixo tomando banho. Vocês estão vendo lá? Vou mostrar, ó. Eles acharam uma poça de lama. Olha lá, eles acharam uma poça de lama e eles estão lá banhando, ó. Olha lá, tá vendo? Olha lá, gente, a felicidade. Olha, todo sujinho. Agora ele achou um poço de lama grande, ó, o tamanho. Os outros estão lá embaixo, ó, comendo tudo que é de mariposa já. Gente, é uma felicidade. A chuva ainda continua, mas as galinhas estão todas aqui no quintal, ó. De felicidade. Gente, elas passaram calor demais, coitada. Eu fiquei com dó. Porque foi muito quente. Foi terrível de calor esses dias. Olha lá os outros marrecos. Olha lá o tanto de folha. Gente, ventou tanto aqui. Ventou tanto. Olha lá a situação do quintal. Só a folha.